A sabedoria que com amor incondicional endereitas o torto em mim. Grande a tua sabedoria que com amor incondicional endereitas o torto em mim. Sabedoria tão inescrutável, paciente até que eu cheguei a perceber. Eu não, de verdade, não pertenço a essa casa, mas sou filho daqui. Eu já tenho material, não está completo o material dessa casa, mas já comprei o Bom Combate da Fé, foi o primeiro livro eu a comprar. O segundo livro foi o Não Rompa o Muro. Este é o sexto livro que compro nesta casa. Mas dentro desses livros, quando eu comprei A Graça para Reinar, aí é que veio uma graça entrar na minha casa. Muita coisa mudou de verdade. Eu a prosperar. Meu marido, ano antepassado, comprou uma viatura. Ano passado, comprou uma caminhoneta. Mas o homem de Deus nunca nos tocou, nunca nos profetizou, mas só acreditar nas palavras do homem de Deus. Endereitas o torto em mim. Oh. Sabedoria tão inescrutável, paciente até que eu cheguei a perceber. Faça a sua parte. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Glória a Deus. Estou muito abençoado pelo livro. Muito obrigado, Pai Apóstolo. Eu me senti muito motivada a comprar o disco da sétima conferência.